Olá pessoal, tudo bem aí com vocês? Então, gente, hoje eu venho aqui para trazer para vocês a segunda peça, tá? Da nossa videoaula Jogo de Banheiro Primavera. E nessa segunda videoaula nós vamos aprender a confeccionar o tapete de vaso, tá? Que é o tapete aquele que tem uma abertura. Mas antes de eu dar início à nossa videoaula, eu peço com muito carinho, gente, para quem ainda não é inscrito no canal, se inscrevam no canal, acompanhou a videoaula, gostou das tem gostado das videoaulas, sempre deixem o like no vídeo também, tá, pessoal? Outra coisa, se inscreveu no canal, clica no sininho, porque a cada novo vídeo que eu coloco, vocês recebem em primeira mão aí no celular de vocês e consegue estar acompanhando as videoaulas que são postadas semanalmente, tá certo? Bom, pessoal, vocês vão encontrar também na descrição desse vídeo os materiais utilizados, o tamanho do tapete, tá? Então vai estar ali o indicativo, assim como as videoaulas anteriores que eu já postei até agora do jogo de banheiro primavera, tá? Então, pessoal, eu vou deixar também a fotinho, tá? Acompanhe aí a fotinho aqui embaixo do nosso tapete de pia. Então, gente, essa é a nossa segunda peça do jogo de banheiro primavera, tá? Fiquem ligadinhos no canal aí acompanhando a videoaula. Eu deixo tudo bem explicado na descrição desse vídeo e no passo a passo também. Se tiverem alguma dúvida, pode estar trazendo e colocando nos comentários da videoaula, tá? Que eu vou fazer o possível para estar respondendo, para estar sanando as dúvidas de vocês sempre que possível, tá? Tá bom, gente? Deixo meu abraço aí, fiquem ligadinhos no canal e acompanhem a videoaula. Aqui eu peguei então, tá, as minhas duas flores para poder dar início na segunda peça do nosso jogo de banheiro, que vai ser então, como eu falei ali no início, o nosso tapete de vaso. Então ele é um pouco diferente sim do tapete de pia, porque ele vai ter uma abertura ali de encaixe, tá bom? Então o que, que a gente vai começar a fazer, pessoal? Até a emenda das flores, ela vai ser um pouquinho diferente da que nós fizemos anteriormente, tá? Eu vou começar fazendo pela flor que vai ficar a uma das laterais oval. Então, o que, que acontece aqui? Uma flor vai ter uma das laterais ovais e a outra flor, ela vai ter apenas uma base quadrada, então, toda em leque, tá? Mas eu vou fazer aí com vocês. Então, eu vou pegar a primeira flor, certo? Vou fazer aqui a minha laçadinha inicial para poder dar início aqui na nossa peça, certo? Aqui eu vou começar por um dos nossos leques. Vou vir aqui no meinho do leque e vou estar fazendo um ponto baixo, prendo com um ponto baixo e subo através de mais duas correntes. Dessa forma, eu vou ter aqui o nosso primeiro ponto alto, certo? Bom, pessoal, no momento que eu subir aqui os pontos altos, que equivale ao meu primeiro ponto alto, as correntes que equivale ao meu primeiro ponto alto, eu vou vir aqui dentro do leque e vou fazer mais 6 pontos altos. Então, ao todo, eu vou ter dentro desse leque 7 pontos altos, ok? Opa! Cinco, seis, sete pontos altos. Fiz os 7 pontos altos, agora eu vou continuar meu trabalho fazendo uma corrente, laço o fio na agulha, venho no próximo espaço aqui, onde uma correntinha entre os bloquinhos de ponto alto e outro, e vou estar fazendo mais 3 pontos altos. Fiz aqui os 3 pontos altos, uma corrente, laço novamente e mais 3 pontos altos. Uma corrente, laço novamente, vou vir aqui no meinho do próximo leque para tá fazendo mais 7 pontos altos. Então aqui eu faço o primeiro,
o segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto e sétimo ponto alto. Uma corrente, laço o fio no próximo espaço, mais três pontos altos. Então, como nós já fizemos um dos lados oval, o outro lado ele vai ter uma base quadrada, certo? Então, uma corrente, venho aqui no próximo espaço, faço mais três pontos altos. E no momento que eu cheguei aqui no próximo leque, eu laço o fio, vou tá vindo aqui e fazendo mais um leque desse lado, tá, gente? Então, a parte oval vai ficar apenas daquele lado que a gente já fez. Esse lado, nós vamos ter leque em cima de leque. Então, aqui, o que que eu tô fazendo, gente? Tô fazendo três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Se alguém ficar com alguma dúvida, pessoal, referente à confecção da flor, adianto pra vocês que o passo a passo dessa flor nós temos aqui na descrição desse vídeo, tá bom? Então, aqui, uma corrente e sigo fazendo o meu trabalho normalmente, ó, através de três pontos altos. Aqui, uma corrente, três pontos altos, uma corrente, mais um leque aqui em cima do leque. Aqui eu vou dar continuidade ao trabalho. E quando chegar aqui no último bloquinho, eu vou fazer uma corrente e nós vamos fechar com ponto baixíssimo aqui no nosso equivalente ao nosso primeiro ponto alto, lá na pontinha lá da corrente, tá? Lá da última corrente que forma o ponto alto, fechamos com ponto baixíssimo. Podemos estar cortando o fio e arrematando, que aí a primeira flor ela já vai estar com a sua base pronta e nós vamos partir então para a próxima etapa, que é a emenda de uma flor na outra, ok? Pessoal, detalhe, não façam igual a gente fez o tapete oval de pia, tá? Porque não vai ser igual, então aguardem que eu passo as orientações agora para vocês. Finalizei aqui a minha primeira base de flores. Então, esse lado ficou arredondado, tá? E esse aqui ficou quadrado. Agora, a outra nossa base de flores, que é essa aqui que a gente vai fazer agora, nós vamos fazer toda ela quadrada. Eu só peço que vocês realizem a emenda junto comigo, tá, gente? Pra que a gente consiga iniciar exatamente onde é preciso iniciar o trabalho. Por quê, pessoal? Porque senão vocês vão ter que cortar, arrematar o fio, prender ele novamente. Então, para que a gente possa diminuir as emendas e deixar um trabalho mais bem acabado, eu peço para que vocês façam exatamente como eu vou fazer aqui. Outra coisa, pessoal, antes de dar início, eu vou pedir para vocês deixarem reservado, tá? Um pedaço de barbante branco de aproximadamente 40, 50 centímetros. Apenas cortem, deixem reservado, que eu vou explicar para vocês quando chegar a etapa de nós utilizarmos ele também. Esse fio, na verdade, ele tá sendo cortado pela mesmo motivo aqui que eu tô explicando para fazer a flor, para evitar que fique diversas emendas no nosso trabalho. Então, vocês vão ver que ele vai ajudar bastante nesse sentido quando chegar a hora dele, tá bom? Então, vamos aqui para a confecção da base da minha outra flor, para que nós possamos emendar uma na outra, certo? Então, eu faço aqui a minha laçadinha inicial. Deixa eu baixar um pouquinho aqui, para que vocês consigam ter uma melhor visualização. Aqui. Então, aqui, pessoal, vou começar, peguem um dos leques, tá? E iniciem aqui da mesma forma que a gente iniciou ali. Faz um ponto baixo, mais duas correntes. Laço o fio e aqui, pessoal, nessa volta, nessa flor, a gente não vai ter os sete pontos altos, somente o leque. Então, aqui eu vou fazer leque dentro de leque. Então, eu fiz equivalente a três pontos altos, duas correntes e vou estar fazendo aqui
no mesmo espaço, mais 3 pontos altos. No próximo leque, nós já vamos dar início nas emendas. Então, aqui é a mesma coisa. Uma corrente, laço, fio, venho no próximo espaço, mais 3 pontos altos. Uma corrente, laço, fio, no próximo, mais 3 pontos altos. Uma corrente, laço, fio, e aqui eu vou fazer pela metade o nosso leque, tá? Então, vou fazer 3 pontos altos. Agora, eu vou trazer a minha flor para poder emendar. Cuidado aqui, gente. Nós vamos... Cuidem para não emendar na parte onde tá os 7 pontos altos, ok? A emenda, ela vai acontecer aqui nessa base quadrada, tá? E não na base arredondada. Vou vir no meinho do leque ali da nossa primeira flor que a gente concluiu. Vou estar fazendo um ponto baixo. Laço o fio e continuo trabalhando mais 3 pontos altos no mesmo leque. Aqui, pessoal, ao invés de fazer uma corrente, eu vou estar vindo no próximo espaço fazendo mais um ponto baixo. Laço o fio, venho para o próximo espaço e vou estar trabalhando novamente aqui o bloquinho de 3 pontos altos agora. Duas. 3 pontos altos. Aqui, ao invés de fazer uma corrente, vou vir lá no próximo espaço, pego, puxo, ponto baixíssimo, laço, venho no próximo espaço, mais 3 pontos altos. Aqui, ao invés de fazer a corrente, novamente, vou ir lá, puxo, mais uma emenda aqui. Laço o fio, venho, cheguei aqui no meu próximo leque, onde eu estarei fazendo 3 pontos altos, após os 3 pontos altos, vou vir fazer o último fechamento aqui da emenda. Então, venho lá no meio do outro leque, pego o fio, faço um ponto baixo. No dentro do próprio leque, mais 3 pontos altos. Ó, aqui então está a nossa emenda, tá bom, gente? Está a nossa emenda e aqui nós vamos continuar o trabalho, ó. Uma corrente no outro espaço, 3 pontos altos. Uma corrente, laço o fio no próximo espaço, mais um bloquinho de 3 pontos altos. Uma corrente, laço o fio no próximo leque, nós estaremos fazendo mais um leque através de 3 pontos altos, duas correntes e mais 3 pontos altos. Pessoal, aqui nós vamos dar continuidade, tá? Aqui nós vamos dar continuidade nesse lado da peça e vamos fechar com ponto baixíssimo aqui, onde nós demos início, né, ao nosso primeiro leque, né, na primeira, nas correntinhas que a gente subiu, tá? Então, aqui eu já tenho a nossa base de flor emendada. Pessoal, não precisa, se vocês fizeram na mesma etapa que eu, não precisa estar cortando nem arrematando o fio, que nós vamos dar continuidade dessa etapa aqui no nosso trabalho, tá bom?
Deixei aqui com ponto baixíssimo. Aqui, pessoal, eu já deixei reservado 6 marcadores de ponto, porque assim como no primeiro tapete, nesse aqui a gente também vai realizar aumentos. Então, eu trouxe na parte oval, eu trouxe para que vocês pudessem visualizar com maior clareza os aumentos, né? Quem quiser tá usando, é bem legal utilizar marcadores de ponto quando a gente trabalha com uma peça oval ou circular que exige aumento, porque daí fica mais fácil da gente conseguir dar continuidade ao trabalho e a peça fica bem uniforme ali, não tem atrapalhado ali na questão dos aumentos, tá bom? Aqui então a minha peça já está emendada, como vocês estão vendo, né? E aqui o seguinte, pessoal, eu vou estar caminhando, tá? Vou estar caminhando através de ponto baixíssimo até eu chegar no meio do leque, certo? Porque é no meio do leque que nós vamos dar início aqui ao nosso trabalho. Então, aqui no meio do leque, faço um ponto baixíssimo também e vou estar subindo. Uma, duas, três correntes. Pessoal, o nosso trabalho agora vai estar sendo feito, né, aqui, ponto alto em cima de cada ponto de base. Então, como aqui no leque eu tenho no meio dele duas correntes, eu vou estar fazendo mais um ponto alto aqui no meio, certo? Laço o fio e vou estar trabalhando em cima de cada ponto alto, mais um ponto alto. Na verdade, em cima de cada ponto de base, né, gente, nós vamos estar trabalhando o ponto alto, tá bom? Então, aqui eu venho onde nós temos uma corrente, um ponto alto, e aqui nós vamos estar trabalhando ponto alto. Eu vou chegar até ali a emenda para mostrar para vocês. Eu expliquei para vocês essa etapa no vídeo 1, né? No vídeo do tapete de pia. Mas eu vou estar trazendo também, pessoal, porque tem gente que às vezes não faz todas as peças, né? Às vezes pode estar fazendo só o tapete do vaso e não tá fazendo o tapete da pia. Então, para que não fique sem essa explicação também. Aqui eu tô trabalhando ponto alto em cima de cada ponto de base, tá bom? Ó, somente isso que eu tô fazendo, ó, gente, ponto alto em cima de cada ponto de base. Ponto alto aqui na corrente, e aqui eu tô chegando no meinho do meu trabalho. Então, vou estar fazendo ponto alto em cima de cada ponto de base. Aqui eu fiz dos três primeiros pontos altos do leque. Eu laço o fio, vou vir aqui no meinho do leque para fazer mais um ponto alto. Se eu for, pessoal, direto pro meinho do outro leque aqui, vai ficar um espaço que não vai ficar legal a nossa peça. Então, eu venho aqui no meinho onde a gente fez a emenda e vou estar trabalhando um ponto alto também, certo? Ó, que daí ele fica bem fechadinho aqui, ó, fica bem fechadinho. Deixa eu estar aproximando aqui para que vocês consigam ver melhor, né, gente? Aí. Então, aqui, ó, bem fechadinho ficou. Laço o fio, venho aqui no espacinho no meio do leque, faço um ponto alto. Aqui eu vou estar trabalhando ponto alto em cima de cada ponto de base, até chegar aqui nessa ponta, pessoal, mais arredondada, onde nós fizemos os 7 pontos altos. Aqui nós já vamos dar início aos nossos aumentos e eu vou explicar pra vocês. Os aumentos vão acontecer, pessoal, iguais ao tapete de pia, mas como eu falei, vou estar passando para vocês a aula completa aqui, tá? Para vocês de como vai ser realizado o aumento, certo? E aqui na pontinha para poder vir mostrar para vocês, então, pessoal, recapitular essa etapa. Para quem já fez e quem tá fazendo pela primeira vez, é bom ficar bem atento aqui aos aumentos.
Pessoal, primeiro ponto alto aqui. Então, nós vamos estar fazendo um aumento nesse primeiro ponto. Ele vai estar acontecendo através de dois pontos altos, certo? Laço o fio e venho no próximo ponto para fazer um ponto alto. Então, o que que acontece aqui? Primeiro ponto teve aumento, certo? Eu vou estar colocando um marcador nesse primeiro ponto de aumento aqui, tá? Para que na próxima volta a visualização dele fique vai ser bem útil, gente, vai ser bem útil. Então, fiz os dois pontos altos juntos, faço um ponto alto, no próximo ponto de base, mais um ponto alto. Aqui, nesse próximo ponto, vou fazer mais um aumento. Então, o que que acontece aqui? Vai acontecer dois pontos altos juntos, ok? Laço o fio, posso estar vindo aqui e botando mais um marcador nesse meu primeiro ponto do ponto de aumento. Laço o fio e vou fazer mais dois pontos altos. Cada um em um ponto de base. No próximo, eu vou fazer mais um aumento. Então, vou vir com o marcador. Pessoal, quem não tiver marcador, como eu sempre falo, e quer estar marcando, pega uma linha de uma cor diferente e pode estar aprendendo aqui para que vocês consigam visualizar. Porque o que acontece aqui? Na próxima volta, vai ficar bem fácil da gente ver onde a gente tem que aumentar, tá? Essa é a lógica, na verdade. Pessoal, agora aqui, eu vou estar só virando aqui para que vocês consigam visualizar melhor e eu também consiga fazer minha peça. E vou estar continuando fazendo ponto alto em cima de cada ponto de base. Então, aqui na corrente eu fiz um ponto alto e vou vir aqui trabalhando mais um ponto alto em cima de cada ponto de base. Aí, o que que acontece aqui, pessoal? No outro lado da minha peça, eu vou estar fazendo mais aumentos. Bom, pessoal, aqui eu só trabalhei, dei continuidade trabalhando ponto alto em cima de cada ponto de base. E aqui eu cheguei de novo nos sete pontos altos, ok? Eu laço o fio na agulha, venho nesse primeiro ponto e faço um aumento. Então, eu vou fazer dois pontos altos juntos aqui nesse primeiro ponto. Posso estar marcando ele também para facilitar na nossa próxima volta, ok? Laço o fio, venho fazer mais dois pontos altos, sem aumento. No próximo ponto alto com aumento. Vou fazer mais dois pontos altos agora sem aumento. E no último aqui do bloquinho dos sete pontos altos, o meu aumento. Então, aqui eu vou estar colocando o meu marcador, marcando faltou o marcador. Vou pegar ali. Certo. Agora, pessoal, nós vamos estar trabalhando nessa lateral aqui da nossa peça. Ponto alto em cima de cada ponto de base. Aqui no meinho, vocês vão fazer da mesma forma que nós fizemos aqui, certo? Vão estar trabalhando até aqui o meio do leque, onde aqui nesse meio do leque vai ter dois pontos altos, como a gente fez aqui. Porque, gente, a gente não vai trabalhar aqui nesse meio, tá? Esse meio, ele não vai ser trabalhado, tá bom? Então, nós vamos trabalhar só aqui, ó,
aqui vai ficar a etapa onde nós vamos, vai ficar a abertura ali para o encaixe do vaso, ok? Finalizei aqui, eu só queria retomar uma situação aqui antes de dar continuidade à peça, tá? Então, pessoal, nós colocamos os marcadores aqui nessa volta, né? Só que o que que acontece, pessoal? Não, até desculpem a minha falha, na hora que eu coloquei, não me dei por conta momentaneamente que esse trabalho ele vai acontecer um pouquinho diferente da outra peça. Nós vamos trabalhar em voltas no direito e no avesso, que é o caso agora. Nós vamos virar a nossa peça, ó. Finalizei aqui, a gente vai virar a nossa peça para dar continuidade. Então, o que que acontece? A primeira que vocês marcaram aqui vai acabar ficando a segunda aqui atrás. Então, qual é o conselho que eu dou? Querem utilizar de marcadores ou as linhas marcando? Sempre espera virar o trabalho para poder estar fazendo essa marcação no primeiro ponto. Porque se vocês marcarem como a gente fez desse lado, quando virar a peça, ela vai ficar no segundo ponto de aumento e não no primeiro, como a gente quer. Tá bom, gente? Então, peço para vocês essa atenção, tá? Nesse sentido. Então, nós vamos dar continuidade agora trabalhando no avesso da peça, tá, pessoal? Porque essa parte aqui, ó, nós não vamos trabalhar. Essa parte, ela vai ser a abertura que vai ser o encaixe do nosso vaso, tá bom? Aqui, nós vamos estar subindo 3 correntes, tá? E nós vamos trabalhar ponto alto em cima de ponto de base até chegar na primeira marcação. Então, o nosso trabalho aqui nessa lateral não vai ter aumento algum, vai ser somente ponto alto em cima de cada ponto de base até nós chegarmos nesse aumento aqui, tá bom? Então, eu vou fazer os meus pontos altos aqui e quando eu chegar aqui na etapa de aumento, eu venho para mostrar para vocês, tá bom? Bom, pessoal, cheguei aqui no meu aumento, certo? Então, aqui está o meu primeiro ponto de aumento, tá? Onde nós vamos estar fazendo 2 pontos altos juntos, certo? Aí, nós vamos seguir trabalhando ponto alto em cima de cada ponto alto. Até chegar no próximo aumento. Então, o que que acontece aqui, gente? Que nem eu falei lá no tapete de pia. Na primeira volta, entre um aumento e outro, 2 pontos altos. Na outra volta de aumento, 3 pontos altos. Na seguinte, 4. E assim nós vamos aumentando. Então, a lógica é exatamente igual, tá? Ao nosso outro tapete que nós fizemos. Então, aqui eu fiz os 3 pontos altos e tô indo direto pro próximo aumento, ó. Fiz o aumento, vou tá fazendo aqui mais 3 pontos altos, que vai cair exatamente ali no meu próximo aumento que eu tenho que fazer, ó. 3, agora eu cheguei no próximo aumento. Onde eu vou estar fazendo mais um aumento. O meu último aumento dessa lateral. Agora, nós temos os aumentos dessa lateral aqui. Detalhe, pessoal. Para não dar erro nessa volta, esperem virar o trabalho, tá? Porque a próxima volta vai ser do lado direito, certo? Então, esperem virar o trabalho para poder estar colocando o marcador na posição bem certinha ali, tá? Porque senão a gente vai ter erro nos marcadores que nem nós tivemos aqui no primeiro, tá? Então, esperem virar o trabalho do lado direito para poder estar colocando no primeiro ponto de aumento do lado que vocês vão trabalhar, tá bom? Aqui, pessoal, nós vamos estar trabalhando 1 ponto alto em cima de cada ponto de base, a
até chegar no próximo aumento. Ó. Então, aqui, tô chegando nos aumentos, onde eles vão acontecer da mesma forma que nós fizemos os outros ali, gente. Nós vamos estar fazendo aqui no primeiro ponto, dois pontos altos, no próximo, sem aumento, próximo, sem aumento, próximo, sem aumento. O próximo, então, nós vamos ter aumento. Ponto alto em cima de cada ponto de base, até chegar no último aumento. Chegamos aqui no último aumento, certo? Então, aqui a minha lateral com aumento já tá prontinha, certo? Depois, quando eu virar a peça, nós arrumamos aqui os marcadores. E aqui nós vamos trabalhar a lateral toda em ponto alto em cima de ponto alto, sem qualquer aumento, até chegar aqui no último ponto alto, onde nós vamos virar o trabalho e eu vou passar para vocês aí as orientações da próxima volta. Essa volta eu virei do lado direito, né? Eu não vou fazer com vocês essa volta, pessoal, porque é exatamente igual a anterior. O que eu fiz aqui? Peguei os meus marcadores, tá? E passei pro lado direito, né? Que agora a gente vai trabalhar do lado direito da peça. Passei pro primeiro ponto de cada aumento, certo? Ah, então, o que eu vou estar fazendo aqui? O que nós estaremos fazendo? Ponto alto em cima de ponto alto. Aqui nós estaremos fazendo os devidos aumentos onde está marcadinho. Ponto alto em cima de ponto alto. Inicio os aumentos do outro lado. E venho trabalhando ponto alto em cima de ponto alto até chegarmos aqui no final. Pessoal, o que acontece? Antes de nós irmos para a quarta volta, dei uma seguradinha que eu vou passar para vocês aí algumas orientações. Inclusive, nós já iremos utilizar nessa quarta volta esse fio que nós deixamos na espera. Lembram que eu pedi para vocês logo no início para deixar um fio de espera em torno de 40 a 50 centímetros? Então, nós vamos utilizar ele nessa terceira para quarta volta, tá bom? Então, vamos fazer a terceira. E eu passo para explicar para vocês como vai acontecer as demais voltas. Virei a minha peça, ó, que eu vou trabalhar do lado avesso na próxima volta. E já deixei os marcadores preparados para os meus aumentos, tá bom? Para os meus próximos aumentos. Mas aqui eu queria dar uma atenção especial nessa etapa. Por quê, pessoal? Antes de nós darmos início à quarta volta, na verdade, em ponto alto, o que acontece aqui? Finalizou essa volta, finalizou o último ponto alto, nós vamos estar trabalhando aqui correntes. Então, nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vai ter 22 correntes, porque nós vamos começar a dar o espaço aqui para a entrada do nosso vaso, tá bom? Então, por isso essa modificação nessa etapa. Fizemos as 22 correntes, podemos estar virando a nossa peça, ó. Nós vamos virar a nossa peça. Aqui, como eu disse, já deixei tudo preparadinho. E vamos estar dando início, trabalhando aqui nessas correntinhas, tá bom? Deixa eu aproximar um pouquinho mais aqui, para que vocês consigam ter uma visualização melhor aí.
Então, aqui o que que acontece, pessoal? Fiz as minhas 22 correntinhas, eu vou pular aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Na quinta correntinha, eu laço o fio na agulha e venho fazer mais um ponto alto. Por que mais um ponto alto? Porque aquelas correntinhas que nós deixamos reservadas ali, porque nós começamos na quinta, equivale ao nosso primeiro ponto alto, certo? E aqui nós vamos estar trabalhando ponto alto em cima de cada ponto de base, ó. Até chegarmos aqui no final. Ao final aqui, quando nós chegarmos na última correntinha que nós fizemos agora, é para nós termos, pessoal, 18 pontos altos, tá bom? Então, nós vamos fechar essa etapa com 18 pontos altos e eu retorno para mostrar para vocês a continuidade da peça. Pessoal, finalizei aqui os meus 18 pontos altos, ó, como vocês estão vendo aqui. E aqui eu vou dar continuidade para a peça. Venho no primeiro ponto alto, vou estar trabalhando mais um ponto alto. E assim eu vou fazer. Não vai mudar absolutamente nada da volta anterior, a não ser essa etapa aqui e a etapa final, tá? Então, o que que a gente vai fazer aqui na lateral? Ponto alto em cima de ponto alto. Ali nos aumentos nós vamos tirar aqui. Seguir fazendo aumento nessa lateral, seguir fazendo aumento nessa lateral. Vamos trabalhar ponto alto em cima de ponto alto por toda essa lateral. Quando chegar aqui, pessoal, eu vou mostrar para vocês como nós vamos fazer desse lado a base de correntinhas que nós fizemos aqui. E para isso, pessoal, é que nós vamos utilizar o nosso fio, o nosso pedaço de fio que a gente deixou na espera. Porque dessa forma a gente não precisa fazer cortes na nossa peça, tá bom? Ela fica melhor acabada. Certo, gente? Então vamos fazer essa volta aqui, essa nossa quarta volta em ponto alto. Quando chegar aqui, eu mostro pra vocês, tá bom? A volta. E agora, eu vou pegar o pedaço de fio que eu deixei reservado, tá? Inicialmente, vou estar fazendo uma laçada inicial aqui. Quem quiser tá prendendo direto ali onde eu vou passar pra vocês, fiquem à vontade também. Então, o que que acontece aqui, pessoal? Quem não fez essa etapa de deixar reservado o fio vai e não tem um fio branco em reserva, barbante branco em reserva, vai ter que estar cortando esse fio, fazendo a base aqui e depois emendando novamente, tá bom? Então, pessoal, eu vou vir aqui na terceira correntinha do ponto alto, aqui no topo do ponto alto da volta anterior e vou estar prendendo a minha laçadinha através de pontos baixíssimos, certo? Fiz o ponto baixíssimo, eu vou estar fazendo aqui mais 18 correntes. Por que 18 e não 22, pessoal? Porque ali quando eu fiz 22, eu precisei virar, utilizei correntes para fazer o primeiro ponto alto. Então, aqui eu não vou fazer dessa forma, então é 18 correntes, que é exatamente o número de pontos altos que eu tenho do outro lado, que é desse lado aqui, ó. Então, nós ficamos com 18 pontos altos. Então, faço aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. Pessoal, se sobrou, pode estar cortando aqui. E finalizando, ó, finaliza aqui, prende bem, depois só arremata esses fiozinhos que ficaram aqui. E agora, pessoal, nós damos continuidade por aqui, ó. Venho na... Opa, só um pouquinho. Venho na primeira correntinha que eu subi. Então, na primeira correntinha que eu subi, não, desculpa, na primeira correntinha que eu fiz... Eu vou vir, laço o fio na agulha, vou vir e fazer um ponto alto.
Ó. E agora eu sigo fazendo ponto alto em cima de cada corrente que eu tenho, tá? Então, nós vamos fazer em cima de cada corrente um ponto alto. E ao final, nós teremos, né, para nós termos 18 pontos altos, certo? Então, aqui é somente isso. Dá continuidade aqui. Fazendo os pontos altos em cima de cada correntinha, ó. Que vai ficar da mesma forma que ficou do outro lado, tá? Então, nós vamos trabalhar os 18 pontos altos, depois viramos a nossa peça para poder trabalhar a outra volta, ok? Bom, pessoal, finalizei então, tá? A minha uma, duas, três, quarta volta em ponto alto. Agora, pessoal, na verdade, essa quinta é a última volta que nós vamos realizar toda em ponto alto. Depois da quinta volta, nós já vamos para os acabamentos finais, tá? Dessa primeira etapa do tapete, né? Porque como ele tem duas cores, essa primeira etapa em branco, depois nós vamos para a etapa em rosa, certo? Então, pessoal, eu já virei aqui, ó, como vocês estão vendo, os meus aumentos para localizar, tá? Os aumentos dessa quarta, dessa quinta e última volta em ponto alto, que eu não vou fazer com vocês, pessoal. Por quê? Porque, na verdade, ela é exatamente igual às demais. Qual é a diferença? Que os nossos pontos altos, nós vamos começar por aqui e não mais por aqui. Essa é a única diferença da volta. Nós vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto, até chegarmos nos aumentos dessa lateral, onde nós vamos estar dando continuidade aos aumentos, como nós já temos feito, né, nas voltas anteriores. Ponto alto em cima de ponto alto, sigo a outra lateral de aumentos aqui, certo? Faço a outra lateral de aumentos e venho trabalhando ponto alto em cima de ponto alto, sem qualquer aumento, até chegar no último ponto, certo, gente? Aí, eu vou passar para vocês as orientações dos acabamentos finais da nossa peça, que é praticamente igual ao tapete de pia, mas eu vou passar de qualquer forma, se caso alguém não acompanhou o tapete de pia, tá iniciando a confecção a partir desse tapete, não fica dúvidas, tá bom, gente? Bom, pessoal, finalizei a minha volta aqui. Pessoal, aqui eu trouxe os marcadores, tá? Deixei na última volta, porque na verdade, gente, esses marcadores, eles vão ser útil da última volta para que a gente faça, dê início ali na volta em rosa, tá? Onde a gente dá início aos aumentos. Então, esses aumentos vão servir como base para os próximos aumentos, tá? Então, eu deixei aqui na espera já, tá? E agora, nós vamos dar continuidade à nossa peça a partir dessa etapa aqui, onde nós vamos virar o nosso trabalho, certo? Aqui eu virei o nosso trabalho, tá, gente? Virei e vou estar subindo agora três correntes, ó. Uma, duas, três. Subi as três correntes, vou estar pulando um ponto de base, dois pontos de base. No próximo ponto de base, nós vamos estar fazendo um leque através de três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Ele vai acontecer partindo do mesmo ponto, tá? Então, todo o leque vai acontecer num único ponto aqui onde eu tô fazendo, ó. Três pontos altos, duas correntes no mesmo ponto. Então, nós vamos estar dando continuidade ao restante do leque através de mais três pontos altos, ó. Aqui está o nosso leque, certo? Fizemos o nosso leque, vamos pular novamente mais
uma, duas, dois pontos de base. No terceiro ponto, vou estar fazendo um ponto alto. Laço o fio, vou pular um, dois pontos de base. No terceiro ponto, vou estar fazendo novamente um leque. Pessoal, essa etapa a gente fez no tapete de pia da mesma forma. A diferença é que no tapete de pia era uma base oval, né? Então, a gente trabalhava de forma circular. Esse aqui não, a gente trabalha uma volta e depois a gente trabalha a outra volta do outro lado da peça, certo? Ó. Então, aqui eu tenho mais três pontos altos formando o meu segundo leque. Laço o fio sem dar ponto algum, pessoal. Aqui não tem ponto. Pula um ponto de base, pula outro e no terceiro ponto de base, mais um ponto alto. Exatamente igual. Pulo dois pontos de base, no terceiro vou estar fazendo novamente mais um leque. Viram, pessoal? Então, qual é a diferença que nós vamos ter do tapete de pia? Que aqui ele começou com um ponto alto. Então, o que que acontece aqui, pessoal? Quando nós vamos fazer toda a volta, né? Ó, nós vamos vir aqui fazer toda a volta, ó. Vamos vir aqui na ponta, fazendo aqui na lateral, tá? Até chegar no final da volta aqui no outro lado. Aqui depois eu vou arrematar os fios, tá, gente? Então, chegou aqui no final, qual é o detalhe? Como a gente iniciou com ponto alto, nós vamos fechar ele com ponto alto também. Pessoal, caso feche no leque, é preciso fazer esse ajuste. Ele precisa finalizar com ponto alto, tá? Quando chegar aqui no finalzinho, eu vou voltar, gente, para mostrar para vocês, então, caso a minha peça tenha que ajustar alguma coisa, e eu explico direitinho essa etapa para vocês, tá bom? Restante, ponto alto, né? Vai estar fazendo ponto alto, pula ali dois pontos, faz o leque, pula dois pontos, pontos altos, e dessa forma nós vamos seguindo os acabamentos da nossa peça, tá? Minha outra ponta, tá? E vou ter que ajustar aqui. Fiz o meu leque, certo? E aí, o que que acontece aqui? Na lógica, teria que ser pulado dois pontos altos para que no próximo nós finalizarmos, né, com um ponto alto apenas. Só que como eu só tenho dois pontos aqui, não tenho o meu terceiro ponto, eu vou estar ajustando e fazendo ponto alto aqui neste final do primeiro ponto, tá? Então, esse espaço aqui, ele vai ficar apenas de uma corrente, um ponto de separação, tá bom? Mas não tem problema, pessoal, porque não vai alterar no resultado final. Pera aí, fiquem tranquilos que ele não vai alterar. Deixa eu ver se tá certinho. Certo, agora sim. Ó, então ficou aqui. E agora nós vamos trabalhar com a peça virada do lado direito. Na verdade, nessa primeira etapa, tá? É a nossa última volta em barbante branco. Onde nós vamos tá fazendo aqui, pessoal. Pessoal, vocês vão pegar a agulha e fazer um ponto alto por trás. De que forma vocês vão fazer isso, pessoal? Vão pegar, ó, presta atenção na agulha aqui, ó, tá indo por trás do ponto alto. Ó, vim aqui e faço um ponto baixo pra dar o efeito relevo. E faço mais duas correntes para poder ter a altura do ponto alto. Laço o fio na agulha e vou vir trabalhar mais um leque aqui no meio do leque. Então, aqui no meio do leque, nós vamos fazer três pontos altos, duas correntes e, novamente, dentro do nosso leque, mais
três pontos altos. Pessoal, lembram que lá no tapete de pia, quem acompanhou, nessa etapa a gente trabalhou com ponto alto em relevo, certo? Aqui vai ser da mesma forma. Laço o fio na agulha e vou vir por trás do ponto para poder puxar o meu fio, ó. Dessa forma, ele vai ficar em relevo e vai dar um acabamento bem legal para a peça. Venho no próximo meinho do meu leque e vou estar trabalhando mais um leque. Duas correntes, laço. Mais um, ó. Olhem aqui, ó. Então, aqui tá o ponto alto, o leque, ponto alto em relevo, o leque. E agora, nós vamos novamente pro ponto alto em relevo. Deixa eu tirar a agulha para que vocês vejam novamente, ó. Por trás, ó. Laço o fio e vou pegar o fio por trás do meu ponto, ó. Agora eu venho e finalizo o meu ponto alto, laço e vou vir fazer mais um leque aqui, tá, pessoal? Dessa forma, nós vamos fazer toda essa volta aqui. Eu tô do lado direito, nós estamos do lado direito da peça. Quando finalizar toda a volta e chegarmos aqui desse lado, podem estar fazendo o último ponto alto em relevo, cortando, arrematando o fio de vocês, que depois nós vamos fazer um acabamento nessa etapa utilizando o barbante rosa, ok? Pessoal, finalizei aqui a minha etapa em branco, tá? Então, como vocês estão vendo aqui, eu deixei os marcadores, como eu falei pra vocês, que nós vamos estar utilizando na outra etapa, tá? Eles vão ser bem importantes. Então, qual é a ideia agora, pessoal? Agora nós vamos cobrir toda essa volta, incluindo essa parte aqui do meio, que vocês estão vendo aqui que eu tô apontando, certo? Aqui, vamos vir pra cá e vamos fazer por toda a volta do nosso tapete de vaso aqui. Do outro lado, nós vamos estar cobrindo todo em ponto baixo, exatamente como nós fizemos no tapete de pia, tá? Cobrindo todo em ponto baixo. Deixa eu pegar aqui o tapete de pia para que vocês consigam tá vendo, ó. Então, nós vamos estar cobrindo, assim como nós cobrimos tudo em rosa aqui no tapete de pia, nós estaremos cobrindo aqui também em toda a volta, tá? E quando eu finalizar, eu venho então para mostrar para vocês poderem estar vendo o resultado final dessa primeira etapa aí do nosso tapete de vaso, ok? Pessoal, aqui eu trago para vocês então a primeira etapa dessa peça concluída, tá? E aqui eu finalizo, então, essa primeira videoaula do nosso tapete de vaso, que vai contar, assim como o tapete de pia, com duas videoaulas também, tá, gente? Então, como vocês estão vendo, eu cobri aqui com ponto baixo, ó, toda a volta do meu trabalho, certo? E, pessoal, agradeço também, agradeço quem acompanhou essa videoaula, tá? Agradeço muito aí, gostou da videoaula, deixa o like no vídeo. Deixou o like no vídeo, pessoal, também se ainda não é inscrito, não esquece de se inscrever no canal, tá? Que essas ações, elas são bem importantes para que eu consiga tá ampliando o canal e mais pessoas consigam tá assistindo a videoaula, pessoal. Então, essa foi a primeira parte do nosso tapete de vaso. Fiquem ligadinhos na próxima videoaula que eu vou dar as orientações finais para o acabamento aí, para que nós possamos finalizar essa peça, certo? Deixo meu abraço carinhoso a todos vocês que me acompanham e fiquem ligadinhos até a nossa próxima videoaula.